Tô te filmando. Chegou na boca. Eu queria ganhar um pouco. Quantos mamadeiros ele toma? Não sei. Lá, rapaz! Vira o biquinho! Ele não tá usado agora. Ele toma muito. A mãe já tirou. Tá de barriga cheia. Pai, chama ele aqui. Aqui? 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 Ele não gosta desse bico, ele quer esse aqui. Ó, ele quer esse bico aqui. Vamos lá pegar mais leite, velho. Ela tá tomando aquilo ali. Não tem.